as mosquiteiras na tela de Curi, tá vendo? É uma tela removida, você vê que as janelas são de correr. Aí as janelas daqui também são de correr. Você pega essa janela, encaixa aqui, trigo embaixo aqui em cima, e essa encaixa pra direita, e essa encaixa pra esquerda. Tá vendo? Elas são positivas, você pode correr essa janela de um lado e do outro. Isso quem faz a tela de Curi, telefone 31987723364. Você vê que tem a escovinha de vedação, tá vendo? As telas muito claras, essa corre pra direita e essa corre pra esquerda. Vocês podem ver muito fácil pra tirar, pra lavar. Aí a gente colocou de novo aqui, tem dois trilhos em cima e dois embaixo. Puxador flexível, com o marrom da janela. Olha pra você ver, fica de correr. Tela já corre de fácil.